Hoje estamos cá no âmbito do projeto Floresta Comum, que é um projeto coordenado pela Quercus em parceria com o ICNF, a Associação Nacional de Municípios e a UTAD. Este projeto tem como objetivo fomentar a utilização de espécies florestais autóctones e, portanto, promove a arborização com este tipo de espécies. Todos os anos temos vindo a aumentar o número de plantas que cedemos gratuitamente para projetos a nível nacional que nos submetem candidaturas de arborização, desde municípios, a juntas de freguesia, a associações de baldios que fazem a gestão de terrenos públicos ou comunitários. E este ano teremos agora que distribuir cerca de 211 mil plantas florestais autóctones, tudo de espécies nativas, portanto, que já nos fizeram chegar as candidaturas, estão neste momento a ser, já foram avaliadas e vão ser agora feita a distribuição de acordo com a avaliação e com a disponibilidade de plantas existentes nos viveiros. Portanto, vai agora começar a época das plantações e estas plantações acontecerão a nível nacional, quer com a intervenção de voluntários, quer exclusivamente pelos próprios serviços de sapadores florestais e associações florestais e outros intervenientes que possam ajudar nesta tarefa de arborizarmos e rearborizarmos com espécies nativas. Hoje estamos cá especificamente para colhermos sementes florestais, porque sem sementes não conseguimos reproduzir as plantas em viveiro. Portanto, neste momento são quatro os viveiros que estão a produzir plantas para o projeto Floresta Comum, um em Amarante, outro na Malcata, outro em Alcácer do Sal e um a sul em Monte Gordo. Estes quatro viveiros precisam das sementes para poderem produzir plantas. Os próprios serviços do ICNF também o fazem, mas os recursos humanos e técnicos para o efeito são cada vez mais escassos e, por isso, esta também é uma das funções da Quercus em ajudar a recolher as sementes a nível nacional. Por isso, hoje organizamos, em parceria com o Parque da Cerdeira, com a empresa de silvicultura Álvaro Afonso, Unipessoal Limitada, aqui do campo de Gerês, organizamos esta ação de colheita de sementes que vai permitir tenhamos colhido aqui várias espécies, nomeadamente aqui do Quercus Robur, portanto o Carvalho Alvarinho, que muito precisamos a nível nacional. Esta era uma das espécies mais abundantes na nossa região e que, infelizmente, atualmente são uns pequenos bosques que conseguimos visualizar e que temos que voltar a repovoar a nossa região com esta espécie. Mas também colhemos ainda de manhã o madronheiro, que também é uma espécie bastante, bastante útil, quer em termos de alimentação da própria fauna, quer a própria exploração florestal através da utilização do seu fruto, que cada vez mais tem vindo a ser utilizada. Portanto, temos que apanhar muita semente para reproduzirmos madronheiro também por todo o país. Mas também outras espécies que apanhamos ontem, nomeadamente a pereira brava, muito importante também para a fauna. Apanhamos ontem também o azevinho, que é uma das espécies protegidas a nível nacional já desde 85, tanto que é proibido, portanto, colher e cortar azevinho silvestre, e por isso, mais uma vez, tivemos a apanhar sementes de azevinho silvestre para podermos repovoar mais esta região. É uma espécie muito desta região do Minho, mas também pode ser utilizada um pouco na beira litoral, em algumas outras partes, que infelizmente vê-se muito menos. E por isso é importante a participação de todos neste tipo de ações. Portanto, nós apelamos a que todos, sempre que nós organizamos uma ação de colheita de sementes, que participem, que nos ajudem a colher estas sementes, que nos vão facilitar depois as ações de florestação
com estas espécies tão importantes para nós. Qualquer entidade, associação, clube, o que quer que seja, que estejam organizados e que frequentem este tipo de espaços florestais com espécies autóctones, podem ajudar e muito nesta tarefa. Para isso basta contactar a Quercus e ver os contactos do projeto Floresta Comum e por aí fazer uma pequena parceria em que podemos combinar a forma como estes clubes podem atuar nas regiões onde passam e podem colher algumas sementes que para nós é muito difícil colher porque exige por vezes caminhadas de dia inteiro e fazer uma caminhada propositada não é viável em termos de rentabilidade para o efeito, mas se já vamos fazer a caminhada podemos ser mais úteis ainda, colhemos algumas sementes e depois esses clubes basta contactarem a Quercus e verem como é que poderão encaminhar as sementes devidamente para quer para o Centro Nacional de Sementes, portanto para o CNACF, quer para algum dos viveiros parceiros para podermos produzir, depois reproduzir as plantas. Hoje de manhã fizemos a apanha de medronhos. Sim. É capaz de dizer como é que é separada a semente do fruto? Claro que sim. E, portanto, nós apanhamos o fruto. Neste caso, muitas das sementes que apanhamos é em fruto, não o caso da bolota. A bolota é a mesma própria semente, certo, mas outras também assim são, como a castanha. No entanto, o caso do medronheiro e muitos outros frutos, nomeadamente, por exemplo, o azevinho, a pereira brava, todas estas sementes, elas são-nos fornecidas pela árvore em forma de fruto. Portanto, nós temos que colher o fruto e depois o fruto vai para o Centro Nacional de Sementes, para o CNACF, para ser processado. Basicamente, o que se faz é depois, através de vários processos, de acordo com o tipo de fruto que estamos a falar, é separada a polpa do fruto da própria semente que lá vem dentro. Portanto, depois de separada a semente, ela é colocada a secar, portanto, para perder a umidade exterior, e depois é devidamente ensacada e conservada no frio, que permita a perfeita conservação da semente até que se possa utilizar para germinação e reprodução de novas plantas. Esta iniciativa é uma iniciativa já com alguns anos, não? Sim, vocês já correto. Têm... Este projeto iniciou-se em 2012 de uma forma formal. Informalmente, ele iniciou-se em 2010 através dos Bosques do Centenário. Foi o primeiro projeto piloto que deu origem a este projeto. Portanto, foi um projeto em que se permitiu, com as comemorações do Centenário da República, distribuímos a nível nacional 100 árvores por cada município que quisesse fazer uma comemoração desse centenário através da plantação de 100 árvores de espécies autóctones. No ano seguinte, em parceria e ao mesmo tempo que foi o ano zero com o projeto Futuro 100 Mil Árvores, que nasceu na zona metropolitana do Porto, também em 2011, foram também disponibilizadas já nesse ano cerca de 20 mil árvores para a zona metropolitana do Porto e testou-se que realmente era possível nós, através da cedência gratuita de árvores, haver vontade por parte dos municípios em organizar as ações de rearborização. Não só por parte dos municípios, mas por parte também das associações de baldios e de outro tipo de associações que têm a gestão deste tipo de terrenos florestais. Parabéns pela iniciativa, Pedro, e continuem. Nada. Obrigado.